preparou com um pouco de comes e bebes, e esse é o centro de nós aqui, hoje no evento, para prestigiar o Osório junto com ele. Deixa a palavra aí. Boa tarde a todos. Então, como costume, queremos também então fazer o 3 Viva Roll para aplaudir o nosso rei juntamente com os cavaleiros que irão fazer a festa hoje. Pela primeira vez, viva! Roll! Queremos também chamar aqui na frente, foi visto dois vereadores, o Celestino Pinguasque e o seu Jaime Guilherme.